Olá, hoje é sábado, 29 de outubro de 2022. Leitura bíblica, Romanos capítulo 12, versículos 3 a 8. Por causa do dom de Deus, na sua bondade me deu, eu digo a todos vocês, não se julguem melhores do que realmente são. Ao contrário, sejam modestos nos seus pensamentos e cada um julgue a si mesmo conforme a fé que Deus lhe deu. Porque assim, como em um só corpo, temos muitas partes e todas elas têm funções diferentes. Assim, também nós, embora sejamos muitos, somos um só corpo por estarmos unidos com Cristo. E todos estamos unidos uns com os outros como partes diferentes de um só corpo. Portanto, usemos os nossos diferentes dons, que nos foram dados pela graça de Deus. Se o dom que recebemos é o de anunciar a mensagem de Deus, façamos isso de acordo com a fé que temos. Se é servir, então devemos servir. Se é ensinar, então ensinemos. Se é animar os outros, então animemos. Quem reparte com os outros o que tem, que faça isso com generosidade. Quem tem autoridade, que a use com todo o cuidado. Quem ajuda os outros, que ajude com alegria. As mãos do motorista, por Sheridan Voysey. Tendo sobrevivido ao câncer de próstata, meu pai fora diagnosticado com câncer de pâncreas. Para complicar, ele cuida da minha mãe em tempo integral, pois ela tem doenças crônicas. Com ambos precisando de assistência, teríamos dias difíceis pela frente. Viajei para estar com eles e visitei a igreja dos meus pais. Lá, o Sr. Helmut se aproximou de mim, pronto a ajudar. Depois disso, Helmut nos visitou e disse: "Eles precisarão de refeições quando a quimioterapia começar", disse ele. "Vou organizar uma lista de serviços de apoio. E o corte da grama? Eu posso fazer isso. E que dia recolhem o lixo?" Helmut tinha sido motorista de caminhão, mas para nós, ele se tornou um anjo. Soubemos que ele costumava ajudar outras pessoas, mães solteiras, sem teto, idosos. Embora os que creem em Jesus sejam chamados para servir, alguns têm capacidades especiais para tal. Paulo chama isso de dom da misericórdia. As pessoas que têm veem a necessidade da assistência prática e se dispõem a servir ao longo do tempo sem se sobrecarregarem. Movidas pelo Espírito Santo, são as mãos do corpo de Cristo que se estendem para tocar nessas feridas. Helmut levou meu pai para o primeiro dia da quimioterapia. Naquela noite, a geladeira estava cheia de mantimentos. Era a misericórdia de Deus pelas mãos dele. Quais dons espirituais você tem? Pai, ajuda-me a ser cheio da tua misericórdia, para servir aos necessitados com poder e alegria, revelando quem tu és. Amém. Que Deus abençoe o seu dia.